Dogmas! A gente tá aí no nosso segundo dia em Roma. Pra vocês, pra esse passeio com a gente. A gente agora tá meio que andando sem rumo. Na verdade, a gente tá indo pro Fontana de Trevi. Brena, dá um hello. Buongiorno. Buongiorno. Brena, continua. Nossa, jeito italiano. Pega essa. E é isso, galera. Já chega deixando aquele like do amor. Lembrando que esse mês, todo dia tem vídeo até o dia 25. E eu adoro trazer vocês comigo. Running our way to a better time. Sweet nostalgia gonna ease my... Gente, eu preciso ser bem justa com vocês nesse vlog. É que se vocês estão procurando um vídeo onde você quer ver ponto turístico, saber mais curiosidades sobre a história do lugar, não é aqui no Bruno com 2 N's. O que a gente tá fazendo aqui hoje é batendo perna pela cidade, conhecendo os pontos turísticos e levando vocês com a gente para um passeio bacana, para que vocês possam, né, curtir a companhia também. Vocês possam viajar junto com a gente. Gente, eu tô sem palavras pra falar no vlog pra vocês. Essa cidade é muito linda. É muito linda, sabe? Tudo é muito gigantesco, muito magnífico. É um negócio assim, é de outro mundo, gente. Eu amei. Eu acho que eu tô atualizando o meu status de cidade favorita na Europa. Sem dúvida, viu, Roma? Lindíssima. Ou melhor dizendo, bravíssima. Easy to get caught up in the fight when you've been wrestling with the night. The troubles waiting there behind my eyes, evaporating with the new sunrise. Oh, the rain, no, the rain can't stay. Oh, Nina. E o que foi que ontem a gente tava no restaurante e o cara perguntou, tá boa a comida, não sei o que, aí eu fiz assim. Ele achou que era coisa ruim. Não sei, eu acho que os italianos estão reclamando e falam, como é que pode? Não sei o que. Eu acho que é assim, porque é que nem latino, se expressa com a mão. Então ele, como é que pode? Não pode. Ele tinha perguntado alguma coisa da Na comida. Na nossa cabeça, tava muito bom. Foi, eu fiz assim mesmo, eu falei, nossa, tava uma delícia. Aí ele, não, não foi, Brena. Foi, ele fez a cara. Será que a gente não entendeu? Ou explica aí, gente, vocês que já foram pra Itália, ou que conhecem costumes italianos, comentem aqui nos comentários. O que que isso aqui, ó, quer dizer? Gente, já batemos muita perna por Roma, já vimos o Colosseu, já vimos o Fórum, vimos algumas ruínas, vimos um monte de coisa. E agora a gente vai fazer a melhor parte de passear na Itália, que é o quê? Mangiare. Mangiare. A gente entrou num restaurante bem aconchegantezinho, inclusive até as toalhas, né? São bem temáticasinhas, pega essa. E a gente vai começar o nosso almocinho, né? A verdade, gente, comer na Itália é praticamente um ritual, né? Tem o antipasto, que é a entrada. Depois vem o prato principal, né? Aqui, ó, vem os pratos principais, que pode ser uma pizza. Depois vem a sobremesa. Sendo que antes ainda tem o aperitivo, que é alguma bebidinha. Depois, no final, ainda tem um cafezinho. Gente, comer aqui é um ritual e eu nem gosto, né? Todo país certo. Adoro. Eu tô aqui, vou pedir o que eu quero. Eu vou falar em italiano, vai parecer que essa coisa custa 1 milhão de euros. Depois eu vou traduzir. Vá. Fatini alla matriciana com guanciale di amatrice. Pasta com bacon. E molho de tomate. Mais um. Vou sortear aqui. Tortellini alla bosca. Boscacciola con pizzoli e funghi. É o quê? Pasta with mushrooms, oh, com champignons e presunto. Ai, gente, simples. Italiano, gostei. Italiano é a língua do amor. De amor. É bonito, né, gente? É muito lindo. Só de raiva. Eu tô aqui sem saber o que é que eu vou comer. Tanta opção gostosa. Nossa senhora, bom demais. De entradinha, a gente pediu 2 brusquetas com tomate. E veio também uma mussarelinha fresca pra gente comer junto. Que delícia! It's Macaulay! Por que que eu falei It's Macaulay? Ai, mulher, costume. Bon apetito, né? Pega essa. Bon apetito não é francês? Ai, como é que fala? Bon apetito, não? Não, isso é francês. E italiano, como é? Ah, gente, coma direitinho aí. Bon apetite. Gente,
e o prato principal veio na panela. Vocês têm noção, eu pedi um macarrão carbonara e eles trouxeram na panela. Mais preço que isso não tem, não. Impossível. Achou do serviço aqui? Todo mundo é muito simpático, todo mundo fala 500 mil línguas, Deus, você é russo, berere, berere, berere. Cara, eles são muito amigáveis, muito brincalhões. Adoro, né? Europa Latina. Nossa, eu adorei, gente. Que diferença, né? É porque a gente acostuma sentar num restaurante, no barzinho na Holanda, o garçom chega e faz assim: quer beber o quê? É. Né? O que vocês vão beber hoje? E aqui não, eles tipo: oi, de onde vocês são? Bem-vindos. Sei que lá. E não é porque é lugar turístico, não, porque nas partes turísticas de Amsterdã também eles tratam a gente assim. Mas não é falando mal de Holanda, não, antes que vocês me julguem, né? Mas é que essa parte hospitaleira, lá na Holanda a gente não vê com tanta frequência, assim, essa alegria hospitaleira, sabe? Mas acho que é o jeito deles mesmo. Na parte da noite, gente, nós fomos tomar uns drinks nessa Piazza Navona, se eu estiver dizendo certo o nome do lugar. E assim, cada lugar que a gente parava, a gente ficava encantada com tanta grandeza, com tanta beleza, sabe? Roma é simplesmente inesquecível. A gente parou num restaurante e pediu uns drinks, eles serviram assim com alguns chips, e logo em seguida a gente pediu umas entradinhas. O nome eu não sei, mas é uma massa de milho recheada com queijo de cabra e prosciutto. Prosciutto e green dipping. Deve ser um peixe, né? E lasanha frita, gente. Vocês já viram um rolê desse? Molho picante, molho de bolo, molho de não sei o que, de queijo, um molho da lasanha, que é um araciada, alguma coisa assim, que é com queijo. E aqui é uma mussarela de búfala frita com uma saladinha. Galera, todo lugar que a gente estava tinha música alta, então eu não consegui vlogar direito, mas vocês conseguiram ver o restinho da nossa noite. Eu espero que vocês tenham curtido esse vlog de hoje. Caso sim, deixa aquele like do amor. Lembrando que amanhã tem vídeo de novo, hein? Então a gente se vê. Até lá. Tchau.